Nossa, como eu tô linda, hein? Olá, delícias do meu Brasil! Mais um vídeo pra vocês e hoje eu vou testar junto com vocês essa máscara aqui da Dermashei, que é gel facial peel off. Ixi, sei nem falar o nome do negócio. Peel off. Meu Deus! Pro vitamina B5 e argila negra. Esse aqui, ó, bem famosinho, né? Que as blogueiras estão usando. Ele auxilia na remoção de cravos e rejuvenescimento facial. E aqui tem dizendo os benefícios dele, que é, peraí. Possui ativos que é associado ao ácido hialurônico e argila negra, auxilia na remoção de cravos e no rejuvenescimento da pele, limpando, hidratando e revitalizando a pele. Contém nutrientes como enxofre e titânio. Modo de usar, e vai explicando aqui o modo de uso. Eu vou testar agora junto com vocês. Essa é a preta, né? Eu também tenho as outras. Depois eu vou trazer o vídeo pra vocês. E você que ainda não se inscreveu no canal, não esquece de deixar o seu like se você gosta desse tipo de vídeo de beleza, de cabelo, de pele. Então se inscreve aqui no canal. E hoje eu vou mostrar pra vocês o passo a passo. Você que não viu o vídeo de ontem, então tá aqui na descrição, aqui no card. Então não esqueça de ir lá e também deixar seu joinha. Então vamos para o vídeo! Ah, só lembrando, não esqueça de assistir até o final, hein, pra você ver o resultado. Então vamos lá, né, minha gente? Vou deixar aqui junto com o meu espelhinho, esse espelho aqui, minha gente. É espelho pra quem usa óculos, ou seja, quem é um pouquinho ruim da visão. É, esse aqui é 5 vezes mais o volume desse espelho. O volume. Zoom, isso. Eu limpei minha pele com sabonete... É do rosto da Lipogel, que eu já mostrei em outro vídeo aqui pra vocês. Então eu vou diretamente com a máscara de argila negra. Inclusive hoje eu estou na casa da minha mãe, né? Então por isso que o cenário aqui tá meio diferente, meio brega. Mas o que importa é o conteúdo. É mesmo, né? Então vamos lá, eu já abri, né? Tava lacrado. Vamos ver como é o gel por dentro. Olha só, é bem pretinho, tá vendo? Bem pretinho. E você pode passar com o dedo e pode passar com o pincel. No meu caso, eu acho que eu vou passar com pincel mesmo. Eu vou tentar com o pincel. Se não der certo, eu passo com o dedo. Vamos lá. Eu vou trazer sempre de baixo pra cima e só na área dos olhos. E não pode nas narinas assim lá dentro, nem dentro dos olhos. Vamos lá. Vou começar pelo nariz, né? Começar pelo nariz. O nariz. Todo mundo tem isso contra o nariz, né, minha gente? Questão de cravos. Então, vamos lá. Gente, ele tem um cheiro. Parece baunilha. Um cheiro de baunilha. Nossa, como eu tô linda, hein? Bota isso no ar, não. Muito linda. Gente, como aqui tá dizendo... que ele é gel peel off, quer dizer que ela é um gel diferente daquelas que puxa e arranca, e é bem dolorida, sabe? Essa aqui é um gel mais fino e ele também é, parece ser melhor. Então vamos lá. Gente, outra coisa, esse gelzinho aqui, esse gel preto, ele é muito baratinho. Inclusive o link tá na descrição aí pra vocês dar uma olhadinha. Eu achei muito barato e muita gente falaram bem dessa linha Dermashei, sabe? Então se vocês quiserem dar uma olhadinha, o link tá aí na descrição. É claro que o que é bom, vou trazer, né? Eu sou besta, pra vocês verem.
Estamos aqui na luta. Se você fazer com dedo, eu acho que é bem mais rápido, mas eu gosto de encorpar assim, ó. Sabe? Então vamos lá. Pronto, minha gente, agora eu vou deixar secar, bem secadinho, né? Pra me trazer pra vocês o resultado aqui. Inclusive, minha pele é um pouco acneica, é um pouco cheia de cravinhos. Eu vou ver se vai sair nessa máscara, inclusive no meu nariz, que é o que tem mais, eu acho. Então eu vou trazer pra vocês o resultado. Volto já já! Eu cheguei! E depois de meia hora, eu voltei aqui pra mostrar pra vocês como tá. Deixa eu mostrar aqui de perto. Tentar mostrar aqui de perto pra vocês como é que tá meu nariz. Não sei se dá pra ver, acho que não dá pra ver. Olha, minha gente, como fica bem sequinho, bem brilhoso, parece um espelho. E diz que é pra tirar de baixo pra cima, então vamos, né? Vou tentar tirar aqui. Ando com vocês, eu passei uma camada bem pouca, eu não fiz aquelas camadas grossas, mas você pode fazer. Aí ó, deixa eu pôr um pouquinho, e vai puxando, assim. Ih, já estraguei a máscara. Aí você vai puxando assim ó. Descolando. E não dó, gente. Não puxa, não. É bem tranquilo.
Gente, limpou bastante o meu nariz. Tinha muito aqui, eu não consegui tirar direito, que apegou nos cabelos aqui, ó. Apegando meus cabelos, eu vou tirar com água mesmo. Só pra finalizar, vou mostrar aqui pra vocês mais de pertinho. Olha só, minha gente, mais de perto pra vocês verem, tá vendo? Um monte de pontinho que tirou do meu nariz. Gostei bastante, ó. Tá vendo? Então foi isso, minha gente. Eu gostei muito, muito mesmo, de verdade, dessa máscara. Parece que deixa sua pele aveludada, sabe? Hidratada. Gostei bastante. É uma espécie como se tivesse gel, sabe? Gostei bastante, inclusive do meu poro que tava bem aberto. Ele dá tipo uma selada no nosso rosto. Gostei muito. E vocês gostaram do vídeo? Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. E fica ligadinho que hoje já tem vídeo novo. Se liga que já soltei um agorinha no YouTube para vocês olhar. E esse aqui, ó, está aprovado. E vamos para o próximo depois. E esse aqui, ó, tá aprovado. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E até o próximo vídeo. Tchau! Ma oi!